Become alive. É outra. Become alive. Become alive. Isso, vai faltar uma agudinha. Ok. Become alive. De novo, você viu que deu uma Mariah? Become alive. Searching for a round to find gold. É chatinho mesmo. Rages war and strife, misery. Olha o meu olho. Chase the gold, chase the power.